coco, tá, gente? Extra virgem, tá? Coco, ó. Óleo de coco. Agora a gente vai utilizar o protocolo da Adicos. Nesse momento eu tô usando aqui, ó, Lipo Force Max, onde a gente faz a lipólise. Então a gente tem o anticelulite, drenante, reduz medidas e gordura localizada, porque ele tem os ativos. E massagem boa. Liberando as linhas dela. As toxinas, gordura localizada. Isso. Ó, isso é o que agora? Esse é o Endermo. Ele faz uma sucção com remodelagem corporal. Aí ele tem aqui, ó, ele vai rodando. E remodela o corpo. Viu? É com óleo de alta potência. E o outro que é da eletrolipólise. Então a gente potencializa a lipólise da região abdominal. Então a ideia é a gente tirar tudo aqui. Hoje a gente tem o resultado. Viu, mulher? Aqui agora a gente está fazendo a lipólise 3D. Agora eu já vou para outra área. Lipólise 3D. Isso. Aqui a gente faz duas emissões de onda. Então uma é da ultracavitação, que é uma ultrassonologia, isso. É a questão do creme que consegue fazer o que ele promete. Antigamente eles prometiam que faziam a lipólise e não faziam. Então imagina você utilizando os ativos e o equipamento que já foi. Ninim! Vamos, Chuchu? Não, filho, aí não. Ó, Chuchu. Meu chuchuzinho. Tu cheirou o que ali, hein? Rapazinho, vem aqui, vem no bracinho da mamãe. Vem, neném. No braço da mamãe. É o xixizinho. Vem cá, venha. Olha só, né, filho? Chegou aqui. Olha só que chegou pra mim da Box Viva. Mandou coisinhas deliciosas pra mim, natural, que não engorda. Eu amo receber isso, gente. Amo, sou apaixonada. Então, gente, acabei de receber aqui o frango assanhado. E eu vou mostrar pra vocês. Olha, eu vou comer horrores agora. Olha, frango assanhado. É só você ligar e pedir. E vamos comer. Obrigada, Silvinha Goulart e Rodrigo Pavanello, pela super indicação do frango assanhado. Olha, agora a gente vai comer e depois a gente vai falar. Dá o resultado aqui, ó, da pança. Aqui aí, novinho, ó. Olha aí, Vinícius. Olha lá, teu cabelinho, Vinícius. A Nádia Pessoa revelou em entrevista na internet que foi agredida por um namorado quando tinha 16 anos. Por causa da violência, ela foi parar no hospital. A
Ex-peoa Nádia Pessoa revelou em entrevista na internet que foi agredida por um namorado quando tinha 16 anos. Por causa da violência, ela foi parar no hospital. E ele falou pra mim, eu falei, eu vou falar o quê e tal. Ele falou, fala que você caiu. E você falou? E eu falei pro médico, não, eu caí, me machuquei, caí no banheiro. Não, quer dizer, então, porque você estava envolvida numa violência, além de ser física, mas a psicológica também. Né? Porque eu fiquei com medo, se eu falar que foi ele, ele falou que ia terminar comigo. Chegou, olha aqui, ó, é o frango assanhado. Depois eu vou contar pra vocês quem é o frango assanhado. Quem sabe já me conhece, sabe que eu chamo meu filho de frango, né? Esse latido aí é dele. Ô, frango, esse é outro frango, meu filho. E o frango assanhado é de quem? É do Pavanello, Rodrigo Pavanello. E olha, só que vocês sabem, eu não como carne, né? Mas aí a Nádia vai dentro, ainda rola uns molhinhos. Aqui eu não como, mas aqui vai. Então tem polenta, tem batatinha, acho que é batata rústica. E umas cebolas aqui, cebola empanada. Estou em cima de uma cama debilitada e precisando de outras pessoas para cuidar de mim. Eu quero envelhecer casada, junto com o marido ali, dois velhinhos juntinhos, cheio de netos. Você acha que existe preconceito com os idosos? Estou em cima de uma cama debilitada e precisando de outras pessoas para cuidar de mim. Eu quero envelhecer casada, junto com o marido ali, dois velhinhos juntinhos, cheio de netos. Você acha que existe preconceito com os idosos? De repente começa a se deparar com provas diferentes, coisas estranhas acontecendo, conviver com pessoas diferentes, aí já começa as tretas e a treta já passou do limite. Agora ameaçar, aí depois, vamos supor, se alguém escuta e fala, ah, você falou tal coisa, aí vem a mesma história de sempre. Eu não falei nada, prova, tá gravado, não é? Então assim, as pessoas têm que tomar cuidado com o que falam, que isso pode refletir aqui fora. Pessoas já estão tomando ranção, mas ranço, gente, pensa no ranço multiplicado por mil. O ranço dessa garota aqui, ó. O ranço dessa outra menina aqui, que é a Gabi Prado, e fora aquela Kátia, que é igual a Pérola. Logo, logo ela sai. Ainda não é o foco. O foco é essa menina, que ela vai ter que sair logo, logo, e essa outra. Essa daqui é uma louca, mas é uma louca que o Brasil tá gostando, né? Que eu acho que é bem ela que ganha. Então, gente, deixa aqui nos comentários se realmente é essa edição e conversar com todo mundo e trazer um pouco para a realidade que todo mundo está boiando lá dentro. Né? Tomara a Deus que isso não aconteça. Amigas com certeza não vão ser, mas chegar ao nível de ameaçar ou chegar a vias de fato quebrar os dentes da bichinha, ah, gente, pelo amor de Deus, né? Acho que não. Tô pronta, tô descendo agora, tô super atrasada. O Sandro e o Evandro estão me esperando lá. Vambora, que eu tô atrasada. Tornei uma melhor esposa. Meu marido ganhou um marido apaixonado. Que ele, né? Olha! Nesse jogo eu não ia perder.
E eu tô mais apaixonada por ele, acho que foi a distância. A gente também chora. Eu me tornei uma pessoa melhor, eu acredito nisso. Muito menos resistir. Tudo que o amor nos brindou, nunca vão esquecer. Vou lembrar como é lindo. Como é lindo. Como é lindo. Essa aqui é pra Hebe. Esse é o segundo, hein? Obrigado. Parabéns, obrigado, boa noite a todos. Valeu, Orquestra.